na cidade de Itinga. Um ex-presidiário, que ainda cumpre pena em regime domiciliar, foi alvo de disparos de arma de fogo dentro da casa onde mora lá naquela cidade. Segundo consta, homens chegaram ao local e abriram fogo contra a vítima. Acionada, a polícia compareceu até a residência e lá encontrou uma tornozeleira eletrônica partida, droga, revólver, e a vítima já tinha passagem por tráfico e estava em prisão domiciliar, revela o tenente Danilo. A polícia militar foi acionada com a informação, dando conta de que uma pessoa teria sido vítima de uma tentativa de emboscada na cidade de Itinga. De acordo com testemunhas, teriam escutado alguns disparos de arma de fogo no bairro Planalto e em seguida visualizaram um homem correndo aos fundos de uma casa. A equipe deslocou até o local, tendo feito contato com a irmã da vítima em sua residência, a qual franqueou a entrada dos militares aí na residência. No interior do imóvel, os militares localizaram uma tornozeleira eletrônica em cima do sofá cortada e várias drogas, substâncias semelhantes à maconha e à cocaína. Encontraram também um revólver calibre 38, marca Taurus, com numeração suprimida, municiado aí com 14 cartuchos. E ainda duas facas e um canivete. Ressalta-se que a vítima possui passagens por tráfico de drogas e cumpria prisão domiciliar desde o mês de julho de 2022. Os autores ainda não foram localizados e o material foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil na cidade de Pedra Azul para medidas subsequentes.